Ivy não fez nada. Eu sou Knuckles, o Equidna. E eu sou o namorado dele, Ivy. Ai, Ivy, para, ok. Cadê você? Ninguém viu. Ai, tomara que o Eccles. Eu sou a Ivy, sou Você já namorada disse, dele. você já disse. Eu sou uma raposa. Aí, para. Estou transmitindo direto da maior chuva do mundo. A maior. Ivy, para. Indicamos ao vivo chuvas, muitas chuvas. Não, indicamos ao ouvido uma tela toda preta. Toda preta, porque não tem luz nenhuma. Oh, meu Deus, melhor desligar. Quando a gente sair, a gente vai tomar a maior chuvarada. É verdade. Melhor. Vou parar de gravar. 1, 2, 3.